Good evening, everyone! Good evening! Hello, everyone! Hello, everyone! Hello, everyone! Feel the rhythm. Feel the rhythm. Feel the rhythm. Hello, everyone! Good evening! Sejam todos muito bem-vindos. Welcome here. Porque hoje nós iremos conversar sobre mais um assunto interessante, mais um assunto que foi elencado aí, decidido por vocês. Foi um assunto que, de novo, eu trouxe das perguntas que vocês me fazem, me mandam, das dúvidas que normalmente os alunos têm. São dessas perguntas, são dessas dúvidas que eu crio essas aulas que a gente tem aqui na internet, essas lives que a gente faz. Então, a de hoje é uma dúvida muito comum. É uma pergunta que normalmente, principalmente nas mídias sociais, principalmente no meu perfil no Instagram ou no meu perfil no Facebook. Essa pergunta é uma daquelas perguntas que eu ouço por demais. Eu ouço bastante essa pergunta. E a pergunta é a seguinte: Bruno, como eu faço para melhorar a minha pronúncia? Muita gente quer saber o que precisa fazer, qual que é a fórmula mágica, qual que é o segredo para se melhorar a pronúncia. Né? A pronúncia, ela tem algumas características que vão, de uma certa maneira, fazer com que você tenha uma evolução. Né? Toda vez que você está aprendendo uma língua nova, eu acredito que a coisa mais importante que a gente tem quando se trata de pronúncia são a reunião de fonemas. O que, que são fonemas? São sons, né? Reprodução de sons. E toda língua, ela tem um conjunto desses sons. E é a combinação desses sons que formam as palavras, do ponto de vista fonético. Porque o que a gente quer saber aqui, como é que a gente melhora a nossa pronúncia. Ó o Rafael aí. Hello, Rafa! Então, o fonema, né? Ou seja, esse som e a reunião desses sons é o que faz com que nós tenhamos uma pronúncia boa, uma pronúncia excelente. A reprodução desses sons é a chave de uma boa pronúncia. Então, é muito importante que a gente saiba como a gente reproduz esses sons. Porque no português a gente tem ali um conjunto de sons, né? Rafael falando aí: adoro suas dicas. Que bom, Rafa, que bom. Fico feliz. O que que acontece? Para a gente poder ter uma boa pronúncia, a gente precisa dominar esses fonemas. A gente precisa dominar esse grupo, essa combinação de sons, para que a gente possa ter uma boa pronúncia. Então, é muito importante que a gente saiba isso, que a chave de uma boa pronúncia, antes de eu falar para vocês aqui todo o passo a passo para melhorar a sua pronúncia, porque é isso que eu vou fazer com vocês hoje, eu vou dar para vocês o passo a passo de como é que a gente melhora a pronúncia. Mas antes de eu passar para isso, é importante que você entenda como é que eu formo uma boa pronúncia, né? O que que é uma boa pronúncia? Então, a gente fala português e a gente fala português bem, porque quando eu digo falar português bem, aqui nesta live em especial, eu estou focando na pronúncia, tá? Quando eu tenho uma boa pronúncia em português, é porque eu domino os fonemas do português, os sons, né, que eu utilizo quando eu falo português, né, das letras, das sílabas, enfim. Então, esses sons, porque pronúncia é o som, quando você domina a reprodução desses sons, não só isoladamente, como também
combinados, né? Porque muitas vezes não é só você reproduzir aquele som, é você reproduzir aquele som de uma maneira rápida e confortável para o discurso, em combinação com outros sons. Você já ouviu falar num negócio que chama tongue twister? Um tongue twister, ele é como se fosse o nosso trava-línguas no português. Né? Aquela, um prato de trigo para três tigres. Já ouviu uma coisa assim? O rato do rei de Roma, o rato roeu a roupa do rei de Roma. Né? Já ouviu essas frases, esses joguetes que existem? Que eles brincam justamente com a combinação de fonemas. Em inglês tem um famoso que é Betty bought a bag of butter. Or a basket of butter. Bitter butter. So bitter butter is better. É um negócio assim, é um trava-língua. Então, uma tossezinha aqui de lepra, por isso que eu tô com chazinho. Então, esses travas-línguas, eles são justamente o fato de que muitas vezes você tem o mesmo fonema sendo repetido e nós não temos o hábito de repetir o mesmo fonema em várias palavras, né? Ou seja, quando a gente repete o mesmo fonema várias vezes, normalmente quando a gente fala língua, a gente não repete o mesmo fonema, né? Porque normalmente as palavras têm variados fonemas. Então não é comum você repetir o mesmo fonema numa mesma frase, isso não é comum. Então, o que que acontece? O trava-língua, ele pega justamente nisso. Né? É importante a gente entender por que que o trava-língua pega a gente. O trava-língua pega a gente porque ele faz uma combinação do mesmo fonema ou de um par de fonemas, ele repete esses fonemas em uma reunião de palavras que não é usual. Isso quer dizer o quê? Que nós não treinamos essa combinação de fonemas, porque é o mesmo fonema repetido às vezes. Normalmente a gente utiliza várias palavras quando a gente está falando uma língua qualquer, e quando a gente está falando várias palavras, essas palavras normalmente têm fonemas diferentes. Então, juntar palavras que têm o mesmo fonema faz com que você encare uma situação do ponto de vista linguístico que é inédita para o teu sistema nervoso, porque o teu sistema nervoso ele nunca precisou reproduzir aquele som repetidas vezes, né, combinado com outros fonemas. Então, normalmente, quando você vai falar, você sente aquela dificuldade e você sente a tua língua travar na hora de você falar, e daí é que vem a expressão trava-língua. Em inglês, trava-língua é tongue twister, porque twist é dobrar, é girar. Isso é twist, né? To twist é dobrar, é girar. E tongue em inglês é língua. Então é aquilo que gira a língua, né? Que torce a língua, né? Que gira a língua. Esse é o lance. Então por isso que a gente chama de tongue twister. Porque você não tem essa combinação. Tanto é que se você treinar aquele trava-língua, aquele tongue twister várias vezes, você vai reproduzir, porque é treinamento. Quando você constrói o caminho neurológico lá no teu cérebro, que vem quando você está repetindo, quando você está repetindo, quando você está repetindo, aí você consegue. Tem gente que é especialista em falar trava-línguas, porque essas pessoas, elas já treinaram, né, aquela expressão. Olha, o Renato Mendes está pedindo, você fala essa frase: a fish out of water. A fish out of water. Isso depende, né? Vai inclusive falar de um assunto aqui, de um tópico da nossa live hoje, que depende, porque às vezes pronúncias as pessoas confundem com accent, né? Que é accent é o sotaque, né? Então, um inglês, ele poderia falar a fish out of water. A fish out of water, né? E um americano já fala out of water. Out of water. Né? Ele tende a tornar os T's em R's.
Então, mas isso é um assunto que já já a gente vai tratar. O que é muito importante antes de eu passar o passo a passo é a gente entender como é que a gente constrói uma boa pronúncia. A gente constrói uma boa pronúncia a partir do momento que a gente consegue reproduzir os fonemas de maneira isolada bem e de maneira combinada com outros fonemas também muito bem. Então, quando a gente está aprendendo uma língua nova, no caso do inglês, a gente vai se deparar com alguns fonemas novos ou o que muitas vezes faz com que as pessoas não tenham a pronúncia que elas gostariam de ter, com combinações desses fonemas que são inéditas, porque você vai conhecendo palavras novas e à medida que você vai conhecendo palavras novas, você vai encontrando novas combinações, combinações essas que o teu cérebro não estava habituado a fazer, e aí você acaba, né, entrando num processo aí um pouco mais confuso no momento em que você vai falar, tá? Então, that's a good thing. Oh, Renato. Ok, Renato, that's a pleasure. Anytime. Então, o que que acontece? Como é que a gente constrói uma boa pronúncia de maneira em geral? A primeira coisa que é importante para a gente construir uma boa pronúncia é treinar o nosso listening, tá? O listening, ele não é a base para uma boa pronúncia, mas ele é o primeiro passo e a prática do listening, ela precisa existir para que você construa uma boa pronúncia. Por quê? Porque você não vai conseguir reproduzir um som que você não consegue reconhecer, né? É meio evidente isso, é meio lógico. Como é que você vai reproduzir um som que você sequer reconhece? Então, isso não é possível. Então, o primeiro passo para você conseguir ter uma pronúncia adequada, uma boa pronúncia, é você treinar o teu listening. Essa é a primeira, é o primeiro passo de uma boa pronúncia. Então, às vezes o aluno, ele não sabe por que ele tem uma boa pronúncia, mas ele também não gosta de treinar listening, ele também não escuta muito muita coisa em inglês, ele também não treina o listening dele e ele não sabe por que ele tem uma boa pronúncia. Né? Tá explicado. Então, ah, Bruno, mas tem a ver? Tem tudo a ver, né? Para que você consiga reproduzir um som com teu aparelho fonético, você primeiro precisa reconhecer esse som, entender esse som, né? Você precisa reconhecer esse som. E como eu falei, a combinação dos sons, ela é essencial. A reprodução da combinação de diferentes fonemas é essencial para uma boa pronúncia. Então, reconhecer isso é muito bom, porque é aí que você tem a referência. É no listening, é na prática do listening, que você estabelece a referência para o teu modo de falar no que se refere à pronúncia. Ou seja, a tua pronúncia, ela precisa de uma referência. Quando você está falando de uma boa pronúncia, você está falando de uma pronúncia que está se aproximando da maneira correta de se pronunciar as palavras. Então, o que que acontece? Essa pronúncia, que ela é a correta, ela é a referência que você tem, você precisa dessa referência, você pega essa referência com a tua prática de listening, tá bom? Então, é muito importante que você tenha a referência, que é a tua prática de listening, para que você possa ter esse comparativo de como você está reproduzindo o som e do som que você está ouvindo. Tem algumas perguntas aí, vou responder rapidinho. You'd like to go to the US? I've been already, Renato. Já estive nos Estados Unidos já. Rafael Santos, tem previsão para criar um curso de inglês? Tenho, nos próximos meses já sai aí. Na verdade, eu tenho uma turma iniciante, tá? Que eu comecei uma turma pequena com algumas pessoas. E esse curso já está acontecendo e eu estou amando, está sendo um sucesso. Mas em breve eu trago mais notícias e informações para você desse curso, que tá sensacional de fazer. Da próxima turma, quando eu for abrir a próxima turma, eu aviso, tá bom? Não é. É muito importante que você saiba que o listening, ele é a base, mas ele não é a única coisa. Ele não é a única coisa que vai construir uma boa pronúncia para você. É muito importante que você tenha consciência disso. Ele é o primeiro passo, né? Porque ele é a referência, mas ele não é o. A prática que faz com que você crie a boa pronúncia. Ele é o primeiro passo, é a referência que você tem para você comparar a reprodução do teu som, ou seja, a tua pronúncia com alguma coisa, que é esse parâmetro, né, que é o teu listening.
Agora, tá bom, Bruno, uma vez que eu tenho a prática do meu listening, eu me habituo a praticar listening, eu já devo ter feito lives aqui falando sobre a prática de listening, e eu vou relembrar vocês sobre como é que você pode fazer isso. Você tem várias maneiras para fazer isso. Você pode fazer isso com música, que eu acho uma maneira maravilhosa de você fazer, porque normalmente você se envolve emocionalmente com aquilo. Você pode fazer isso assistindo série de televisão, colocando sem legenda. Você pode fazer isso assistindo filme uma, duas vezes, uma com legendas em inglês, outra sem legendas em inglês, tá? Aquele mesmo filme, aquele mesmo episódio daquela série. Porque isso vai te ajudar a treinar o teu listening. Isso você pode treinar o teu listening com audiobooks. Tá? Isso é uma coisa, por exemplo, que eu faço todos os dias. Eu escuto audiobooks todos os dias. Todos os dias. Normalmente no meu treino, é raro eu escutar música. Às vezes eu escuto música, dependendo do meu humor, eu escuto música. É raro. Normalmente eu escuto audiobooks. Então, essa é uma outra maneira de você também conseguir treinar o teu listening, tá? Olha, eu tô lá no meu treino, tô fazendo treino, tô lá no treino e eu tô treinando meu listening. Tá? E tô aprendendo, na verdade, né? Eu tô aprendendo, né? O meu objetivo não é tanto treinar o listening, né? É uma consequência imediata de eu fazer isso. É porque eu escuto muito audiobook, eu sempre escutei muito audiobook, e os audiobooks que eu escuto são todos em inglês. Agora que a gente começa a ter alguns serviços de audiobook em português aqui no Brasil, mas em geral, a grande maioria dos serviços que existem pelo mundo são em inglês, e os lançamentos dos livros que eu quero ouvir, que eu quero ler, também são em inglês. Então, essa é uma maneira que está pegando fogo agora, que está todo mundo adorando fazer, são os podcasts, né? Os podcasts são uma ferramenta essencial ou sensacional para você poder treinar o teu listening, principalmente se você escolher um podcast de um assunto que você gosta, que você é interessado naquele assunto. Então aí você consegue treinar o teu listening de uma maneira muito mais eficiente. Tá? Então, a gente viu aí essas maneiras de você treinar o teu listening. Agora, como é, a partir do momento que eu treinei meu listening, que eu tenho uma prática de treinamento de listening, para eu melhorar mais a minha pronúncia, o que que eu tenho que fazer? Qual que é o próximo passo? Bom, antes de eu falar o próximo passo, vou responder a pergunta do Rafa aqui. Renato Mendes falou: "Okay, thanks for the answer. My pleasure, anytime." Rafael Santos: "O ideal seria assistir séries com áudios em inglês e legendas em português, ou seria melhor ao inverso? Áudio em português e legenda em inglês." Rafael, deixa eu te falar, Rafael. O ideal seria você assistir em inglês com legendas em inglês. Isso é que é o ideal, tá, Rafa? É você assistir em inglês com legenda em inglês. Nossa, Bruno, mas pode ser que eu não entenda um monte de coisa. Pode ser que você não entenda um monte de coisa. Não tem problema, Rafa. Não tem problema. Não tem problema você não entender tudo. Não tem problema. Porque nesse processo de que você vai estar buscando para entender as coisas, para correr atrás das coisas, você vai estar aprendendo. Porque você vai estar aprendendo através do contexto daquilo que você está assistindo. Entende? Você vai internalizar o conceito das coisas, você vai conseguir ler as palavras e você vai conseguir internalizar as coisas de uma maneira muito mais especial. No início, Rafa, é mais sofrido, depois melhora, tá? Então, o ideal mesmo é você assistir em inglês com legendas em inglês, tá? Se você achar que tá muito difícil, tá muito complicado, aí necessariamente eu te aconselho dois passos. O primeiro é você assistir aquilo com legendas em inglês, nunca com áudio em português, nunca dublado, nunca. Nunca. Então, primeiro com a legenda em português e depois com a legenda em inglês, tá? Mas aí você precisa assistir duas vezes. Agora, eu acho que o ideal mesmo é você assistir em inglês com legenda em inglês, tá? Isso para mim é o ideal. O Renato tá falando aí, não falta material. Radio Garden, TED, site, CNN, exatamente. YouTube, muito bem, exatamente. O que não falta hoje com a internet é conteúdo para a gente treinar o nosso listening. Agora, a dica mais importante que eu dou para vocês é o seguinte: não se forcem a ouvir alguma coisa que não é do interesse de vocês, tá? Como hoje a gente tem uma abundância infinita de material de listening na internet, procurem materiais, procurem conteúdo de listening para vocês treinarem que sejam relacionados com coisas que vocês gostem. Quando você alia o prazer àquilo que você está fazendo,
Fica muito mais gostoso, fica muito melhor. Então, o ideal mesmo é que quando você esteja treinando o teu listening, seja através de séries, seja através de vídeos no YouTube, seja com podcasts, seja com audiobooks, você faça isso com conteúdos que te deem prazer, coisas que você gosta de fazer. Isso é muito, muito importante. Você conseguir aliar o prazer, porque aí não vai ser aquele estudo que você tem que treinar o teu listening. Não! Vai ser um momento no qual você vai aprender alguma coisa que você gosta, que você vai ouvir falar sobre alguma coisa que você gosta. Vou te dar um exemplo. Se você é uma pessoa que gosta de cozinhar, cara, procura uns programas culinários para você treinar o teu inglês, ouvindo receitas em inglês. Cara, isso é incrível. Para quem gosta de cozinhar, isso é um negócio sensacional. Entende? Por exemplo, eu sou muito voltado para desenvolvimento pessoal, vocês sabem disso. Então, os meus audiobooks de desenvolvimento pessoal, cara, às vezes eu consigo falar mais em inglês as coisas do que eu consigo falar em português, né? Porque às vezes até para livro sair traduzido aqui é complicado. Então você tem termos que você às vezes só consegue explicar em inglês, né? Renata tá falando, eu dou um livro ensina muito a gramática, se não acerta a resposta, não passa. Exatamente, ajuda, né? Por tentativa e erro, ajuda você sacar as coisas, né? Muito bom isso. Bom, como é que a gente faz a prática da nossa pronúncia? Essa é a grande pergunta que os alunos me fazem. Tá bom, Bruno, eu sei que eu preciso praticar o listening. O listening a gente sabe que a gente tem aí uma abundância infinita, né, de coisas que ajudam a gente a praticar o listening. Mas e na hora de eu praticar minha pronúncia? Na hora de eu reproduzir os sons, os fonemas? Na hora que eu vou falar? Como é que eu faço para praticar essa fala? Bom, a gente tem duas maneiras de você praticar. Uma primeira maneira é através da conversa, tá? E essa conversa você pode fazer com várias pessoas. Você pode fazer a conversa, se você estiver estudando inglês numa sala de aula, num colégio, numa escola, você faz essa prática dentro da tua sala de aula. Ainda dou uma dica, hein? Se você está fazendo inglês em alguma escola e o professor fala português ou deixa os professores falarem, os alunos falarem português, corre léguas. Você está perdendo teu tempo. Se não for na sala de aula, não estou matriculado, Bruno, não estou aqui justamente porque eu não estou estudando, cara. Não consigo pagar uma escola, ou então toda vez que eu vou eu não me dedico, não é legal, eu não me adapto. Tem problema. Como é que eu posso fazer para eu poder praticar? A gente tem hoje na internet uma série de grupos de WhatsApp de pessoas que praticam o inglês nesse grupo de WhatsApp. Tá? Ah, Bruno, mas não é a prática ideal, porque não é a prática ideal, mas é alguma prática. E toda prática, né? Você tem pessoas hoje que se juntam nas cidades para conversar somente em inglês. Cara, chega para um amigo teu, que qualquer amigo que seja, fala pro teu amigo: "Ô, fulano, vamos fazer o seguinte? Vamos escolher um dia da semana e vamos falar só inglês durante o dia dessa semana." Vamos se encontrar, vamos tomar um café, uma hora a gente vai falar só inglês. Nossa, Bruno, mas aí eu não tenho um professor para me corrigir. Não, bom, se você quer um professor para te corrigir enquanto você está falando, então aí você vai para aula. Certo? Mas é uma prática, ajuda, ajuda. Porque você, ah, Bruno, mas às vezes eu tenho erro de pronúncia que eu vou estar repetindo, vai. E eu vou te falar, não é o único erro que você vai repetir na vida, não. Não é na vida, durante a vida, você vai repetir muitos outros erros. Mas isso não pode ser uma desculpa para você deixar de praticar. Isso é desculpa para deixar de praticar. Não deixe essa desculpa se colocar entre você e a tua prática. Até mesmo porque quando você está conversando, normalmente, no momento em que você está conversando, você não está aprendendo tanta coisa nova. No momento em que você está conversando, você está mais aquecendo o teu cérebro para aquelas coisas que você já aprendeu. Então, essa conversa livre, digamos assim, que você tem, essa conversa livre que você faz, você se utiliza de caminhos que você já criou, ou seja, de coisas que você já aprendeu. E aí você dá uma aquecida no teu sistema nervoso, você dá uma aquecida no teu centro da fala, para você conseguir reproduzir aqueles sons, aquelas ideias e tudo mais. Então, é importante que você entenda que essa prática que você tem da tua pronúncia, tá, quando você está falando, ela não tem o objetivo de fazer com que você aprenda muita coisa nova. Ela tem o objetivo de fazer com que você aqueça aquelas conexões dentro do teu cérebro que você já tem. Ou seja, é para você não enferrujar, tá? É para você manter aquecido
aquela tua parte lá do teu cérebro que você construiu aquele aprendizado. Então, essa parte que você construiu, o teu aprendizado, você tem que aquecer ela para você conseguir sempre ter essa pronúncia boa. Então, quando você está conversando, quando você combina com um colega de conversar, quando você combina com os seus colegas de escola ou de colegas de trabalho, quando você combina com alguém, quando você conversa no WhatsApp, quando você entra nesses inúmeros sites que você tem de conversa por vídeo, todos esses momentos você está praticando e você está conversando, você está aquecendo esses caminhos neurológicos, você está aquecendo essa parte do teu cérebro que você já aprendeu, então você está olhando para ela e você está deixando ela ali. Boa, afiada. Você tá afiando o machado. Não tem essa história? Você tá afiando o machado. Né? O Renato tá perguntando: tem diferença de som? Hot tem diferença sim. O primeiro é hot, tá? Que é quente. O segundo é heart, tá? Que é coração, é heart, tá? É como se fosse mais um som de A, tá, Renato? Então é heart. E o outro é hurt. Então é hot, heart, hurt. Tá bom? Kenny, eu não conheço o professor Kenny, não conheço o professor Kenny, mas vou procurar, tá, Renato? Vamos voltar aqui então. A gente tem a prática, que é essa prática da conversa e tal, e a gente tem uma outra prática, que é a prática, o que eu chamo de prática deliberada, é deliberate practice, é a prática com intenção. Então a gente tem dois tipos de prática para você melhorar a tua pronúncia. A primeira prática é a prática da conversa, que acontece de maneira loose, como a gente fala em inglês, ou seja, de uma maneira mais relaxada, de uma maneira mais livre, de uma maneira sem procurar aprender coisa nova, mas aquecendo aquilo que você já aprendeu. E a outra é a deliberate practice. Essa deliberate practice, ela é aquela que procura refinar, criar um conhecimento novo, criar uma habilidade nova, fazer com que você de fato consiga o teu objetivo e deixar a tua habilidade afiadíssima. Essa deliberate practice é onde mora a riqueza do teu processo de aprendizado. E como é que acontece essa deliberate practice? Como é que a deliberate practice vai acontecer para você melhorar a tua pronúncia? Então, para isso, são três passos. Anota aí. Se você quiser melhorar a tua pronúncia, você precisa seguir esses três passos. A primeira é a seguinte: listar as palavras que você precisa treinar. Tem algumas palavras, quando você está aprendendo inglês, por exemplo, o Renato colocou para mim ali a lista de três palavras. Ô Bruno, pronuncia para mim aí essas três palavras. Por quê? Porque provavelmente o Renato tem um desafio na frente dele, que é entender como é que ele reproduz essas três palavras, como elas são parecidas e possuem uma pronúncia também relativamente parecida. Então, ele precisa saber identificar qual que é qual e saber reproduzir qual é o som de qual. Então, nesse caso, por exemplo, vou pegar o exemplo que o Renato acabou de dar. Eu tenho três palavras, que é hot, heart e hurt. Então eu vou pegar essas palavras e eu vou escrever essas palavras numa lista que eu vou criar das listas das palavras cuja pronúncia eu preciso treinar. Eu sei que essas palavras têm pronúncias que me pegam. E você pode perceber, tem alunos que vão precisar treinar mais umas palavras e tem alunos que vão precisar treinar mais outras palavras. Ou seja, tem alunos que vão precisar treinar mais uns fonemas e tem outros alunos que vão precisar treinar mais outros fonemas ou combinações de fonemas. E tem alguns fonemas que são aqueles mais distantes do português que, na grande maioria das vezes, todo mundo precisa. É o TH com R, né? Como, por exemplo, there is, né? Or through, né? Or though. Então, esses fonemas do inglês, normalmente, eles são mais desafiadores para quem fala português, porque são fonemas que não são encontrados na língua portuguesa. Então, por essa razão, quem fala português, quando vai reproduzir esses fonemas,
encontram um pouco mais de desafio, né? Mas nada que não consiga ser resolvido com treino e prática, tá? Nada que não consiga ser reproduzido várias opções desde a tua vida até hoje. Você pode reproduzir o som que você quiser, basta você treinar para isso. Ah, mas não tem som difícil, tá? Não tem som difícil. Tem som que você não consegue reproduzir porque não treinou, tá? Porque às vezes quando você tá treinando determinadas palavras, isso é muito comum. É, quando você encontra um som que é muito diferente daqueles que você está habituado, você já fala: esse som é difícil. Mas não é que ele é difícil, é que você nunca falou ele. Então, você não falar um som que você nunca reproduziu é um desafio para o teu sistema nervoso, né? O Renato está falando aí: thanks for now. My pleasure, anytime. Então, o que que acontece? O que que a gente precisa entender? Que nessa deliberate practice, para treinar a tua pronúncia, o primeiro passo é você identificar quais são as palavras que você precisa treinar. Quais são aquelas palavras que você sabe que a pronúncia delas são mais desafiadoras para você. Então, o primeiro passo é listar essas palavras. Você vai jogar isso tudo aí numa lista de palavras, né, que são desafiadoras para você. A dica que eu te dou é: se você tiver um bloco de notas no teu celular, sempre que você tiver, você vai lá no celular. Celular normalmente é um negócio que a gente tem sempre com a gente, vai lá e põe a palavra, ponto. Não dá muito trabalho. O segundo passo que você precisa fazer é pegar essa palavra depois e repetir ela à exaustão. Põe essa palavra. Gente, hoje você tem um aplicativo do Google. Você põe um aplicativo do Google, você põe a palavra lá, o Google Translator, você põe a palavra lá, você aperta no play. E ele vai ficar falando para você a palavra. Então você fala a palavra e repete. Fala a palavra e repete. Fala a palavra e repete. Tem alguns vários aplicativos também que fazem com que fazem uma comparação do que você está falando com o som correto, tá? Não acho que esses aplicativos funcionem muito bem, infelizmente, tá? Esse sistema ainda de reconhecimento de som, eu não acho que ele é ideal ainda, para ser bem honesto. Eu não acho que tem alguns detalhes, algumas nuances que se confunde às vezes com voz, com tom, com volume, então é bem complicado, tá? Então não acho que eles funcionam tão bem, não. Eu acho que você precisa ser o seu melhor juiz, tá? Então você, a partir do momento que você ouve o som, pega lá, põe o play, né? Entra lá no Google, no aplicativo do Google, você está no computador, você entra no, né? No Google, põe a palavra e fica perdendo o som da palavra. Você entrar no Google, digitar a palavra, aparece já a palavra lá, aparece já o botão do som, você já pode apertar. Não tem mistério. Então você põe a palavra e repete depois. Põe a palavra e repete depois. Ou seja, o segundo passo é treinar a pronúncia dessa palavra. Veja que esse treino, essa prática, não é uma prática de conversa. Ela não é a prática da conversa. Você viu só? Ela é uma prática focada na pronúncia daquela palavra. Até mesmo porque, quando você está praticando a pronúncia daquela palavra, você não está praticando só a pronúncia daquela palavra. Você está praticando a pronúncia de todas as outras palavras que contêm a mesma combinação de fonemas. Então não fique achando que você está praticando só uma palavra. Você não está. Você não está. Você tá praticando todas as outras palavras que têm combinações de fonemas parecidas. Por exemplo, se você fala heart, é bem mais fácil de você falar hurt depois que você aprendeu a falar heart. Entendeu? Se você falar heart, se você falar heart, que tá errado, que não é ti, é heart. Se você falar, aí quando você aprende o heart, você já aprende o hot. E você já aprende o hurt. Então, quando você está treinando a exaustão, aquela palavra que você sabe que você precisa praticar a pronúncia dela, você não está praticando só ela. Você está necessariamente ensinando para o teu cérebro como é que ele reproduz todas as outras palavras daquela língua que tem combinação de fonemas parecido. Então, às vezes, o aluno errava uma palavra em sala de aula e eu corrigia ele naquela pronúncia daquela palavra.
Não são todas as vezes que a gente corrige os alunos, tá? A correção é um negócio que passa por um critério muito pessoal do professor. Mas, e eu sempre levo em conta o nível do aluno, o que ele precisa falar e como ele precisa falar. Então, no momento que eu faço a correção, eu fico, peço para ele repetir. Aí ele acerta a pronúncia. No momento em que ele acerta, eu não peço para ele parar. No momento em que ele acerta, eu peço para ele continuar repetindo. E aí, se o aluno não me conhece muito bem, se o aluno não me conhece muito bem, ele fala assim: Bruno, mas não tá certo? Tá certo. Eu quero que você ensine o teu cérebro que tá certo. Repete mais vezes. De novo. Again. Again. One more time, please. Again. Very well. One more time. One more time. One more time. Okay, thank you. Depois que ele repetiu pelo menos mais 5 vezes a palavra da maneira correta, aí eu paro. Não é a primeira vez que ele acertou, porque eu falo para ele, por exemplo, ele vai falar hard. Ele não... Vou dar um exemplo comum. Perdão, vou dar um exemplo comum. Tem aluno que não fala company, ele fala company. Em vez de falar company, né? Por exemplo, Apple is a company, né? Mas aluno brasileiro normalmente gosta de falar company. A company. E tá errado, certo? Não é company, é company. E aí ele fala assim: ah, my company. Eu falo: repeat, please. Company. Aí ele fala: company. Aí eu: very well. Again, company. Aí ele: company. Aí eu: company. And he says: company. I say: company, company. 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 Ok, thank you very much. Nossa, Bruno, mas você pede pra ele, depois que ele acerta, você pede pra ele repetir várias. É. Porque eu tenho que ensinar o cérebro dele que aquela é a maneira correta. Porque senão ele vai errar a pronúncia de novo lá na frente. Porque ele treinou muito mais a forma errada do que a forma correta. Então quando ele for resgatar a palavra, vai vir a forma errada. Então eu preciso praticar a exaustão. Tanto é que em todas as aulas com os meus alunos, todas as aulas, meus alunos recebiam um relatório da aula. E eu fazia no relatório da aula um log com todas as palavras que precisavam ser treinadas a pronúncia e mandava para o e-mail do aluno. E na aula que vinha, a gente repetia aquelas palavras várias vezes. Eu pedia para ele repetir várias vezes, da maneira correta. Entende? Porque eu estou treinando, estou retreinando, estou ensinando o cérebro dele a falar aquelas palavras. Tá? Então, o segundo passo da deliberate practice é exatamente essa. O segundo passo da deliberate practice é você praticar a exaustão. Aquela palavra ou aquelas palavras, né? Qual é o terceiro passo? O terceiro passo da prática da pronúncia perfeita é você criar sentenças com essas palavras e falar em voz alta essas sentenças. Por quê? Porque você está se forçando a colocar essas palavras em contexto com outras palavras. E está se forçando a reunir outras combinações de fonemas com o fonema ou os fonemas dessa palavra. E isso faz com que você também treine não só o significado da palavra, como o significado da palavra com a pronúncia correta, como também você consiga internalizar a reprodução dessa palavra em face a outros fonemas de outras palavras. Então, esse terceiro passo ele é muito importante. E muitas vezes o aluno, depois que repete aquilo em exaustão, ele não faz esse terceiro passo. É um terceiro passo muito importante. Você criar sentenças, pode ser umas três, pode ser umas duas, pode ser uma, pelo menos, uma sentença com aquela palavra e repetir aquilo em voz alta. De várias vezes em voz alta. Qualquer sentença, porque pode ser qualquer combinação de fonemas. Entende? Pode ser qualquer palavra, contanto que ela esteja numa sentença, tá? Porque uma palavra dificilmente você, quando vai falar ela no teu discurso, usa ela sozinha. Você sempre usa ela com outras palavras. Então, quando você põe uma palavra que tem a pronúncia que você está treinando no meio de outras, uma frase que você construiu, você está ensinando o teu cérebro que toda vez que você for utilizar aquela palavra, no meio de outras palavras, ela também precisa vir com aquela pronúncia que você está treinando. Entendeu?
É um passo muito importante para você conseguir ser bem-sucedido na tua pronúncia. Então, essa dica aí, guarda aí, hein? Essa dica aí é muito importante. O terceiro passo é você colocar essa palavra numa frase, numa sentença que você vai criar e repetir essa frase. Ou criar várias sentenças e repetir essas sentenças em voz alta para treinar a pronúncia dela em face a outros sons. A outros fonemas. Bom, o que eu queria falar para vocês sobre um treino avançado, tá? Quando a gente está falando de pronúncia, tem um treino que eu considero um treino, digamos assim, bem avançado para quem quer deixar a pronúncia perfeita. É um treino que eu particularmente utilizo, tá? Então, como é uma técnica minha, é uma dica minha que eu vou dar para vocês, que é uma dica que eu uso normalmente. Eu sou uma pessoa que eu gosto de treinar diferentes sotaques. Inclusive, eu falei isso no início da live, né, sobre sotaques. Sotaque não é pronúncia, tá? Sotaque são variações permitidas de pronúncia que se enquadram na maneira de correta de se pronunciar uma palavra, tá? Então, existe uma diferença entre sotaque e erro de pronúncia, tá? Às vezes a pessoa fala assim, ah, não, porque o sotaque daquela pessoa não. Às vezes não é o sotaque daquela pessoa não. Às vezes a pessoa tá falando errado mesmo, tá? Eu falo muito isso. Você, ah, o sotaque francês é assim. Não, não é que é o sotaque francês. É que às vezes o francês fala inglês errado, né? Ele fala as palavras erradas, né? Francês, inclusive, nem sempre gosta muito de falar inglês. Então, eles pronunciam as palavras, às vezes, com um pouco, digamos assim, de mais descuido, tá? Então, pode ser que você encontre aí umas variações muito grandes, né? Por exemplo, se você encontrar um japonês falando inglês, se você encontrar um chinês, um mexicano falando inglês, você vai perceber diferenças de sotaques. Agora, o que eu quero focar aqui é na diferença entre o inglês britânico e o inglês americano, que são duas formas aceitáveis da língua. São duas formas aceitáveis de variações da pronúncia. Então, o que que eu faço normalmente para eu poder treinar o meu inglês? Eu falo as sentenças utilizando os dois sotaques, né? Por exemplo, o americano, ele vai falar, por exemplo, oh my God, oh my God, é assim que o americano fala, né? O britânico, ele já fala, oh my God, oh my God, o G é mais, oh my God, I can't believe that, I can't believe that, né? I can't believe that. O americano não, é I can't believe it, I can't believe it, né? Ele tem uma reprodução mais anasalada do que o britânico, né? Por exemplo, em inglês americano, a gente fala Harry Potter, né? É Harry Potter em inglês, porque o T no inglês americano, ele tem som de R. Então é Harry Potter, né? Mas o Harry Potter, ele na verdade é inglês. E em inglês britânico, a gente não fala Harry Potter, a gente fala Harry Potter, né? O Harry Potter, ele é inglês, então é o Potter, né? É engraçado porque tem uma cena do professor Snape, acho que no primeiro filme do Harry Potter, e ele olha pro Harry Potter na sala, acho que é a primeira aula, uma coisa assim, ele olha e fala assim, Mr. Harry Potter, our new celebrity. Celebrity, celebrity, né? O americano é celebrity, né? É uma coisa mais, né? É anasalada, né? Our new celebrity, né? O britânico não, our new celebrity, né? Tem esse inglês mais encorpado que eu particularmente gosto mais, né? E aí, às vezes é engraçado que tem gente que olha para mim e fala assim, nossa, mas hoje você tá falando com sotaque inglês. Hoje você está falando com um sotaque americano.
Hoje eu tô. E eu não sei também, às vezes, o que é que. O que eu sei com toda certeza é o seguinte: se eu estou conversando com alguém que é americano, normalmente é automático, o meu inglês tende a ficar mais americanizado. Se eu estou falando com uma pessoa que tem um inglês britânico, e a minha formação toda é de inglês britânico, tá? Então, quando eu aprendi a falar inglês, a minha formação foi britânica, né? Até mesmo porque o inglês vem da Inglaterra, é por isso que chama inglês. Então, a minha formação ela foi de inglês britânico. Então, por essa razão, eu gosto mais até de falar inglês britânico. Mas falo os dois, porque também treinei os dois, né? Eu treinei os dois ingleses porque eu sempre achei que treinar os dois seria importante, né? Para a minha pronúncia. Então, por isso que hoje eu consigo fazer vários sons, né? Por exemplo, francês, às vezes eu brinco, né? Francês, às vezes eu chego na França, eu falo assim: Bonsoir, monsieur, vous parlez anglais? Aí o cara olha para mim e fala assim: Oui. Eu chego para ele e falo assim: Boa noite, cavalheiro. Você fala inglês? E aí ele fala oui. Em vez de falar yes, ele fala oui. Go figure. E aí, normalmente é assim, né? Aí eu falo: Okay, I would like to order some meat. Do you happen to have some meat? Red meat, I mean? Excuse-moi, non. Je red meat? Red meat, red meat, we don't have over here. It's very difficult to se confundir em um restaurant. Ele acha que está falando inglês, né? Mas ele não tá. Vou deixar de falar para ele que ele não tá falando. Ele acha que ele tá. Fico bravo. Mas tudo bem. Então tem isso, então eu treino, né? Às vezes o cara Good evening, sir. Indiano é assim, né? Good evening, sir. Would you like to eat? I'd like to have something to eat, né? Então esse T, né? Esse né? Do som mais abafado, que é característico de quem vem de países entre Oriente Médio e Ásia, entre Europa e Ásia, né? Oriente Médio ali, né? Sul Asiático às vezes, né? Então tem isso, né? Então dependendo da região que a pessoa vem, ela tem um determinado sotaque. E eu acho que quando eu treino isso, de uma certa maneira, eu consigo treinar vários sons. Então isso me ajuda a fazer com que o meu repertório de fonemas, que o meu sistema que eu consigo reproduzir, seja mais largo, seja mais variado. Isso acaba de uma certa maneira também fazendo com que eu fique mais versado, né, e mais preparado para reproduzir qualquer tipo de som. Agora, uma coisa que eu acho importante a gente frisar aqui para poder finalizar esse nosso encontro é o seguinte: é muito importante que nesse processo todo você relaxe mais. Às vezes o aluno ele fica obcecadamente voltado para uma pronúncia perfeita. O aluno ele quer ter a pronúncia perfeita. Eu acho muito bom isso, tá? Eu acho bom você buscar uma pronúncia perfeita. Eu só acho ruim quando essa busca pela pronúncia perfeita se torna tão obsessiva a ponto de ser contraproducente, contraprodutiva. Ou seja, em vez de te ajudar a evoluir, te atrapalha. Porque você sempre se compara com o ideal. E uma vez que você se compara sempre com o ideal, sempre com o perfeito, não o ideal, o perfeito, sempre que você se compara com o perfeito, você vai enxergar um gap. E ao se comparar com o perfeito e enxergar esse gap, você se sente desmotivado e isso não te ajuda a caminhar. Então é muito importante saber que mais importante do que alcançar a perfeição é ter progresso, é você conseguir progredir. Então, pare de se comparar com o perfeito e comece a se comparar com o teu estágio anterior. Olha, eu já consigo reproduzir bem melhor essa palavra. Olha, eu já consigo mais fazer. É muito melhor você olhar para o quanto você evoluiu do que o quão distante você está do perfeito, porque isso não é produtivo, acaba te deixando mal
e faz com que você produza menos. Isso faz com que você corra mais devagar e evolua mais devagar. Te atrapalha. Então, relaxa e aprende a gostar do jeito que você fala. Porque quando você se compara muito com aquela coisa que é muito perfeita, inclusive tem um livro de um cara que chama Something Jordan, tá? Agora eu esqueci o nome do cara. Ele tem um livro que chama 12 Rules for Life, né? Ou seja, 12 regras para a vida. E uma dessas 12 regras, exatamente isso que eu estou falando para vocês. Para de se comparar com o perfeito e procura prestar mais atenção no teu estágio anterior e no quanto você evoluiu do teu estágio anterior para esse. Interessante, né? Ele fala que isso é muito mais produtivo e faz com que você evolua e cresça muito mais rápido do que quando você está se comparando com aquele nível de perfeição ideal, tá? Então, é muito importante que você aprenda a gostar do teu jeito de falar, que você se sinta bem com o seu jeito de falar. Não estou dizendo que você tem que se sentir bem falando errado. Não é isso que eu estou dizendo. Você tem que sempre procurar melhorar, é diferente. Mas você tem que aprender a gostar do teu jeito de falar, sentir prazer no teu jeito de falar. Porque isso vai fazer com que você consiga ter mais proveito e se sinta melhor. Que você tenha mais prazer na tua jornada de aprendizado, ao invés de se sentir sempre mal porque nunca fez a coisa perfeita. E deixa eu te falar, nunca vai fazer. Então, não é muito inteligente. Bom, espero que vocês tenham gostado. A gente se vê novamente na terça-feira da semana que vem. A gente vai ter aí uma nova live com um tema interessante também. Vocês que me mandaram, perdão, vocês que me mandaram. Mas isso é só na semana que vem. Eu vejo vocês até lá. See ya. Bye bye.